pessoal, sou Circaz e estamos aqui de volta para mais um vídeo e desta vez estamos aqui finalmente na World Skills, como eu tinha falado que eu ia vir, estamos aqui no campeonato profissional, é isso, é campeonato das profissões, é isso, né? É. Campeonato das profissões, pronto, campeonato nacional das profissões. Pessoal, tem todo o tipo de profissão aqui, é muito louco, meu, é muito louco, tem um monte de coisas, meu, olhem só, tem um monte de coisas aqui, meu. Ali ao fundo aquilo deve ser alguma coisa relacionada com a arquitetura ou alguma coisa assim de género, para fazer algum tipo de plantas ou assim ali, eu acho. Alguma coisa assim de género deve ser. Lá ao fundo tinha esteticistas e cabeleireiros e etc. E tinha costura e tinha um monte de coisas. Está muito fixe mesmo. Bom pessoal, eu comprei umas quantas mesas aqui, que eu agora vou experimentar todas, que eu vou fazer spa. Eu agora vou fazer um spa. Eu estou à espera que cheguem as trabalhadoras, né, para fazer as minhas massagens, porque eu estou todo lixado aqui. Gordo fica muito cansado, então precisa de uma massagem. Na verdade, precisa de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, dez massagens vai precisar. Vai ser louco. Vou passar aqui umas horas a fazer massagem. Temos aqui algumas coisas relacionadas com 2D, 3D, esse tipo de coisas, tipo fazer logos, fazer algumas coisas em, provavelmente, programas como o Blender, esse tipo de programas assim, onde se fazem, por exemplo, as thumbnails de Minecraft, etc. Nesse tipo de programas, alguma coisa assim de género, é só que bem mais complexo, bem mais complicado. Mano, muito louco. Depois temos aqui a parte das... acho que isto é cabeleireiro, não é? Esta é a parte de cabeleireiro, olhem só, para ficarem as pessoas mais bonitas e tal, para ver quem é que faz o penteado mais fino. Olhem este penteado. Sabe o que é que vocês acham de eu pintar o meu cabelo? Eu acho que vou pintar o meu cabelo dessa forma. Será que eu pinto o meu cabelo desta forma? Eu acho que eu vou fazer o meu penteado novo assim, pessoal. Acho que vai ficar fixe. O que é que vocês acham? Olhem lá. Vocês acham que aquele penteado ali, aquele penteado ali, esse penteado, exato. Uh-huh. Vocês acham que ficaria fixe no meu cabelo? Ficaria, sim, senhor. Uh-huh. Ficaria. Quer dizer, mais ou menos. Ficava? Talvez. Certeza? Se tivesse uma rapariga assim, esbelta. Sim, mano. Não. Sou bonita. É, sou bonita. Eu sou sexy. Sou muito sexy. Olhem que fotos antigas, pessoal. Olhem os carros, pessoal, esta foto, mano. Olhem as fotos, mano. Que loucas, mano. Que bonitas, mano. Pessoal, nós estamos aqui no stand onde se imprimem as fotografias, tipo, para ver quem é que imprime melhor, alguma coisa assim de género deve ser. Neste momento não tem aqui ninguém agora, mas tem aqui as máquinas e tal. Deve ser para imprimir fotos mais antigas, esse tipo de fotos, revelar fotos, de rolos de fotos, vai. Esse tipo de cenas assim, pelo menos eu acho que seja alguma coisa assim de género. Mas está muito fixe, meu. Não sabia que as máquinas eram assim tão grandes, meu, para essas cenas. No caso, estas devem ser máquinas mais antigas, né? Provavelmente. Está muito fixe. Pessoal, se há uma coisa que eu tenho medo, é de motas. Estão aqui as reparações de motas, mas eu acho que eu vou comprar uma. Olha aí! Olha esta moto, olha que grande! What the fuck? Aqui ninguém cai, mano! Se alguém cair aqui é porque é burro, mano. Não pode ser, mano. Depois tem ali algumas outras motas, como vocês podem ver, pessoal. Tem só aqui algumas motas. Este é o stand de reparação mesmo de motas. Essa moto está muito fixe. Está muito louca, mano. Está muito louca. Oh. Oh. Ah, não ligou outra vez. Ah, bem triste, meu. Fogo. Vocês podem ver, pessoal, aqui a pintura, nesta parte. Deve ser bem complicado fazer estas cenas, meu. Eu só sei fazer isto no Paint. E mesmo assim sai tremido. E mesmo assim sai tremido. Mesmo assim sai todo torto. Eu não sei fazer bosta nenhuma dessa, não. Pessoal, olhem só que coisa cenário, que coisa linda, meu. Olhem só um cheesecake, que é um dos meus bolos favoritos. Olhem só,
está muito bonita a decoração, mano. Dá vontade de comer a decoração e deixar o bolo. Olhem só, gengibre. Isto, no caso, isto deve ser feito daquela massa de açúcar, estão a ver? E deve ser meio que um bolinho por dentro, alguma coisa assim do género. Olhem só, está muito fixe, mano. Está muito fixe. Muito louco. Olhem só, pessoal. Isto, no caso, deve ser relacionado com pastelaria, alguma coisa assim do género, fazer decoração de bolos, etc. Alguma coisa assim, desse género. E podem ver aqui algumas coisinhas, como, por exemplo, olhem só aqui os cachorrinhos e a ovelha, não sei o quê. Olhem só, está muito fixe, meu. Minha maquinha. Está muito fixe, meu. É que ele está andando na montanha russa, mano. Olha a cabeça dele. Toda puxada para trás. Bem engraçado. Pronto, são vários dos lugares. Cada grupo de pessoas está a fazer o seu trabalho e está a fazer a sua apresentação. E depois se decide quem é que vence, basicamente. Alguma coisa assim do género. Olhem os macarrões ali. Está muito fixe, meu. Está muito fixe. Não, chegamos à parte mais fixe. Olhem o hambúrguer, pessoal. Olhem o hambúrguer. E eu quero esse hambúrguer. Ai, que caras. Olha estes bonecos. É muito engraçado. Pessoal, a gostar muito daquilo que se faz para estar aqui e para trabalhar. Estão a ver? Então façam sempre e estudem sempre, trabalhem sempre aquilo que vocês mais gostam. Se vocês tiverem a oportunidade disso, façam, escolham aquilo que vocês mais gostam. Olhem só o robô. Olhem só o cenário. É, grande cenário mesmo. O que é que isso faz? O que é que esse robô faz? Eu quero saber o que é que ele faz. Será que ele levanta as madeiras, é isso? Ah, ele deve ser uma máquina daquelas de carga. Tipo, aqueles carrinhos, meu Deus do céu. Aqueles carros tipo de carga que descem a cena, entram por dentro da madeira e levantam. Uma coisa assim de género. Olha. Que cena! Opa! E o pior, pessoal, é que se vocês virem, ele está-se a mexer através do computador, né? Ele deve ter algum sistema de Bluetooth ou alguma coisa assim do género que faz com que o PC mande as informações para a máquina. Que cenário! Está fixe! Está fixe! Bom, pessoal, como vocês puderam ver, é aquilo basicamente que eu vos falei. O evento é um evento bem diferente do habitual, aquilo que eu costumo ir e aquilo que eu costumo gravar. Estamos num evento sobre trabalhos, sobre coisas que vocês podem vir a ser no futuro, se vocês quiserem. Vocês podem, graças à Garantia Jovem, poder fazer isso, tá? Procurarem uma ajuda de emprego, procurarem ajuda na formação, etc, etc. E acaba por ser muito mais fácil. Aqui, neste evento, é um campeonato nacional de profissões, ou seja, todas as profissões assim mais comuns e mais normais do dia a dia de sempre, vocês vão encontrar aqui, como carpinteiro, estilista, qualquer coisa, vocês vão encontrar aqui. Então, isto serve para vos mostrar que vocês podem trabalhar e vocês podem ganhar muita coisa com isso. Aquela pessoa que se sente com inveja neste momento por não estar a receber uma massagem, sou eu. E bom, pessoal, neste momento já estou em casa, depois de um bom banho, depois de um relaxamento de hidromassagem. Não, mentira, não tenho hidromassagem em casa. Foi só água bater aqui no cachaço. Eu não sei o que é que eu estou a falar. Bom, pessoal, eu queria vos falar que o evento foi muito fixe. Eu gostava muito que vocês tivessem ido, que mais de vocês tivessem ido, mas eu compreendo que vocês estão em aulas e foi logo, exatamente num dia em que não dava muito jeito, mas eu queria vos dizer que o evento vai decorrer até dia 27, ou seja, vocês ainda têm 2 dias, sem contar este, vocês ainda têm 2 dias para visitar o evento, tá? Vai decorrer até dia 27 de maio, era de dia 22 a dia 27 de maio, e é um evento muito fixe porque vocês podem ver e podem se inspirar a vir a gostar de uma profissão em específico que vocês queiram estudar ou que já estejam a estudar e ganhar mais vontade
para assim poder acabá-lo e poder vir a trabalhar nesse ramo, né, que vocês estejam a fazer. Eu acho que é uma coisa muito boa, pessoal, porque além de nós jogarmos, além de nós nos divertirmos, além de qualquer outra coisa, o trabalho é muito importante, os estudos são muito importantes, então é muito bom poder ver que existe um evento que foca num campeonato, como se fosse um campeonato, sei lá, de CS, de League of Legends, de qualquer outra coisa, de Minecraft, sei lá, como se fosse um campeonato de qualquer jogo, só que é de profissões. Então sempre quanto isso. Também queria voltar a referir a Garantia Jovem, pessoal. Muitos de vocês que eu sei não acabaram os estudos, ficaram só com o nono ano, o pessoal de Portugal, no caso. Ficaram só com o nono ano, ficaram com o décimo, o sétimo, o décimo segundo, e tipo, acabaram o ensino normal, não foram para a universidade, não decidiram continuar, não têm nenhum curso profissional, etc, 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 mas não têm trabalho, não têm alguma outra formação, seja o que for, e vocês não tiveram vontade, ou não quiseram, ou não tiveram oportunidade para isso. A Garantia Jovem permite isso, pessoal. Vocês, graças à Garantia Jovem, o link está na descrição já agora, vocês entrem lá, inscrevam-se e procurem oportunidades por lá. A Garantia Jovem destina-se a todos vocês que querem arranjar um emprego, que querem arranjar alguma formação, que querem arranjar algum curso profissional e não conseguem nem sabem como. Então, a Garantia Jovem vai-vos ajudar em relação a isso. Por favor, entrem no link ali embaixo e vejam, inscrevam-se e procurem saber mais sobre isso, tá? Espero então que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. Foi um vídeo bem diferente aqui do habitual, nada relacionado com jogos nem nada, mas sim com trabalho, estudos e profissões, que é uma coisa muito importante na nossa vida, pessoal, tá? Na nossa vida, é muito importante mesmo, tá? Like, favoritem, comentem, mais uma vez então espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fiquem bem!